sob proteção de Deus, demos abertos o trabalho da 33ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa do primeiro período da 18ª legislatura. Pedimos ao secretário pela leitura. Ata 5.697. Ata da 32ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa, primeiro período da 18ª legislatura. Aos 28 dias do mês de maio de 2019, sob a presidência do vereador Von Schumann, reuniu-se 16 senhores vereadores. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada sem emendas ou ressalvos. Foi lido o expediente que deu entrada na casa. Foram deferidas as indicações de número 4056 a 4159 de 2019. Ordem do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante de pauta. Projeto de lei número 044 de 2019. Pedidos de informações número 141, 142, 143, 144 e 145 de 2019. Moções legislativas números 195, 201, 202 e 203 de 2019. Requerimento números 127, 128, 129 e 130 de 2019. Redação final número 039 de 2019, todos aprovados. Horário dos partidos: PR, vereador Ivanildo Pereira; PSC, vereador Chagas; PSD, vereador Jean Pierre; PP, vereador Luiz Marinho. Pequeno expediente. Vereador Luiz Marinho, envio de ofício de condolências às famílias enlutadas pelo falecimento dos senhores Francisco Ramos Martins e Imorival Cruz. Por decisão do plenário, ambos em nome da casa. Nada mais havendo, foi a reunião encerrada às 19 horas e 45 minutos, lavrando-se esta ata, sala das sessões, em 28 de maio de 2019. Passamos então ao horário, ao momento bíblico. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios, capítulo 6, versículos de 17 a 23. Irmãos, o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai, a quem pertence a glória, vos dê um espírito de sabedoria, que vo-lo revele e faça verdadeiramente conhecer, que ele abra o vosso coração à sua luz, para que saibais qual a esperança que seu chamamento vos dá, qual a riqueza da glória que está na vossa herança com os santos, e que imenso poder ele exerceu em favor de nós que cremos. De acordo com a sua ação e força onipotente, ele manifestou sua força em Cristo quando o ressuscitou dos mortos e o fez sentar-se à sua direita no céu, bem acima de toda autoridade, poder, potência, soberania ou qualquer título que se possa mencionar, não somente neste mundo, mas ainda no mundo futuro. Sim, ele pôs tudo sob os seus pés e fez dele o que está acima de tudo, a cabeça da igreja, que o seu corpo, a plenitude daquele que possui a plenitude universal. Palavra do Senhor. Vamos colocar em votação a ata 5.697. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovada. Passemos ao secretário para a leitura dos... Ofício número 249/2019 do GAP, Lages, 30 de maio de 2019, ao presidente da Câmara Municipal de Vereadores, senhor José Vonir Schumann. Senhor presidente, caminhos para análise apreciação desta Casa Legislativa o projeto de lei complementar que dispõe sobre vedação de nomeação para cargos em comissão de pessoas no âmbito do Poder Executivo Municipal que tenham sido condenados, conforme previsão de lei federal número 11.340, de 7/8/2006, Lei Maria da Penha e da Outras Providências. Nos colocamos à disposição dos nobres vereadores. Antônio Seron, prefeito.
Projeto Lei Complementar número 019/2019 dispõe sobre a vedação de nomeação para cargos em comissão de pessoas no âmbito do Poder Executivo Municipal que tenham sido condenados conforme previsão da Lei Federal número 11.340, de 7/8/2016. Antônio Serão, prefeito. Projeto-Lei 062/2019 dispõe sobre a criação do Programa Municipal de Prevenção ao Acidente Vascular Cerebral, AVC, no município de Laje e da outras providências. Vereador Ivanildo Pereira. Os vereadores quiserem justificar as suas indicações. Vereador Luiz Mari. Vone Schwermer dispensa. Lucas Neves dispensa. Vereador Maurício Batalha dispensa. Pedro Figueiredo. Jair Júnior. Ivanildo Pereira. Com a palavra, o vereador Ivanildo. Boa noite, presidente, meus colegas de trabalho e pessoal plenário, quem acompanha nós, meio de comunicação. Senhor presidente, hoje nós andamos lá no bairro Centenário, né? E o pessoal indicando lá uma rua, mandaram chamar o vereador, meu assessor, né? Então, é um concerto, né? De Boca de Lobo, na rua Marcolino José de Paula, bairro Centenário. E no bairro Copacabana, indicação para efetuar no asfáltico, né, na rua Teixeira de Freito, tapa buraco lá, que tem uns buracos lá, então estamos fazendo essa indicação aí que seja revido lá pela Secretaria de Obra. Também no bairro Ferrovia, né, indicação para tapa buraco na rua Major Ribeiro Rodrigues, trecho não pavimentando. Então, pedimos também que seja atendido, nós voltamos novamente aqui nessa tribuna a agradecer. Obrigado, uma boa noite. Obrigado, vereador Ivanildo. Próximo vereador, vereador Osni. Vereador Amarildo. Vereador Gerson Mar. João Maria Chagas. Com a palavra, vereador Chagas. Quero cumprimentar aqui Armando José Duarte, seja bem-vindo, diretor do Colégio Industrial, Candinha, sempre presente, Quixute, Vilmar Silva, líder comunitária, Dom Daniel, e o 10, presidente das associações dos ambulantes, seja bem-vindo à casa. Vereador Chagas. Boa tarde a todos. Senhor presidente, senhores vereadores, eu fiz dois pedidos, essas duas indicações, porque a gente está fazendo um pedido ao nosso advogado da casa, está cortando tudo que ele tem que cortar. Eu gostaria que cada vez, senhor presidente, vou colocar o senhor a vossa mão, que quando cortasse a matéria, uma moção, outra coisa, que comunicasse ao vereador. Porque o Maurício fez, o doutor Maurício fez um pedido esses dias, uma moção, solicitando toda a extensão onde da Denit, que fosse feita sinalização, foi feita de rua e tal. Tá. Aí eu fiz uma moção onde solicitei que tal lugar, nos índios, tal lugar, outro lugar, que fosse feito a sinalização da estrada. E não foi aceito para essa casa. Porque disse que o doutor Maurício já tinha feito, onde que abrangia toda a BR-282, extensão do DENIT. Então, alguma coisa que a gente tem que conversar e acertar. Eu vou pedir a Vossa Excelência para nós sentar junto, para nós ver o que está acontecendo. Se era, se foi, sempre foi assim, ou se foi agora, para a gente ver, para... Porque a gente quer que o serviço seja feito de uma forma que sempre foi feito. Porque a moção do companheiro Maurício, ele fez a extensão, entende?
onde que abrange do Denise e mais as BR. Não foi isso, Maurício? E foi simplesmente, agora marquei o lugar, ali no perigo, está, na Três Aves, na coisa, na Bocânia, tudo tem um perigo, que dia de chuva não vê mais nada, não é uns pedaços só de 500 metros, 200 metros, e não está acontecendo. É que o assunto, quando é o mesmo assunto, daí sempre toma-se cuidado, né? É, de repente, a Vossa Excelência, eu ouvi outro dia a Vossa Excelência brigando que o outro vereador tinha entrado com a mesma matéria sua. Então, dessa forma que ele tenta que as coisas não aconteçam. Mas ele marcou a extensão, não marcou o local. Então, são dois, tá, diferenciados a coisa. Vamos verificar amanhã. Tá bom. Pode concluir. É só determinar a Avenida João Goulart, que fizesse no bairro Pisani, uma restauração no asfalto que está muito ruim. Pela ordem, obrigado. Vereador. Não, obrigado, presidente. Vereador Chagas, a minha solicitação foi para que a demarcação da sinalização, principalmente a horizontal, fosse recuperada na 282, do trecho de Lages a Bom Retiro, se eu não me engano, é isso. E o vereador Chagas pediu especificamente num espaço ali em Bocaina. E ele até comentou comigo hoje à tarde que não foi possível, né? Era o caminho já? É, o reforço da matéria dele, foi só nesse sentido. Não tem problema, vamos sentar, vamos tentar resolver. Perfeito. Vamos chegar no consenso. Obrigado, vereador. Senhor presidente, esse é revanchismo. Isso é comunismo que está acontecendo aqui dentro. Não pode acontecer essa coisa. Tá bom, vereador Chagas. Próximo, vereador David Moura. Vereadora Aida. Dispensa. Passamos à ordem do dia. Ao secretário para a leitura. Pela ordem, vereador David Moura. Senhor presidente, gostaria de solicitar o arquivamento da moção 210, haja vista que não estou em condições, devido a uma febre muito forte que me deu esses 3 dias aí, não estou em condições de estar discutindo as matérias. Então, gostaria de solicitar o arquivamento e volto num outro momento. Muito obrigado. Será arquivado. Pela ordem, vereador Jean. Senhor presidente, gostaria que a casa, pode ser em nome de todos os vereadores, encaminhasse um ofício de condolências para a família da senhora Maria Salete, que é uma agente de saúde lá do bairro Getal e que veio a falecer aí no dia de hoje. Contribuiu muito com o município. Muito obrigado, senhor presidente. Em nome da casa? Em nome da casa, senhor presidente. Vereador Gerson. Senhor presidente, gostaria de pedir ao senhor que coloque em votação o projeto de lei 009, que trata da redução do salário dos vereadores. É um projeto que entrou já na casa, passou por todas as comissões, senhor presidente. Estamos já há 8 semanas, esse projeto na sua gaveta, que é a redução do salário dos vereadores. Ele tem todas as comissões, já passaram pelas comissões, tem aprovação de todas as comissões, só falta o senhor colocar ele... Vereador Gerson. Quando eu terminar uma parte dele, eu posso terminar, o senhor... Achei que já tinha concluído. Não terminei ainda, senhor presidente. Então vai. Então, eu peço, senhor presidente, tem outros projetos também de redução do custo, vereador Jair, vereador... Batalha, a redução do repasse também. Notei esse mês que o repasse da Câmara, pelo que, não sei se está, até não pude olhar no Transparência, só li uma notícia, que o repasse da Câmara em média era 800 e poucos mil reais, esse mês parece que foi 1 milhão de reais. Então, queremos discutir isso, né? Estamos trazendo condições de reduzir o custo dessa casa para a população que tanto interessa. Então, peço ao senhor que tenha coragem de colocar esse projeto, acho que ele está pronto para votar, só depende do senhor desengavetar o projeto de redução do salário dos vereadores, que já fazem 8 sessões que estamos aqui esperando. Obrigado, senhor presidente. Vereador Gerson, informação. Lembra aos vereadores do artigo 28 do regimento interno, compete à presidência da casa, da Câmara, o inciso terceiro, interpretar e fazer cumprir o regimento interno. O inciso 25, da letra B, supervisionar organização da pauta dos trabalhos legislativos.
Então, assim, ó, cabe à mesa tomar decisão sobre o negócio de aumento do salário de Miri, cabe à mesa. Então, se a Vossa Excelência acha que eu estou errado, você pode tomar as providências, mas cabe sim à mesa. O ano que vem a mesa vai tomar providência e vai colocar sim um plano, essa casa do Tribunal de Contas, que se diz o seguinte: o vereador que quiser trabalhar de graça, vai trabalhar de graça. Se o vereador quiser ganhar 4 mil, ele vai ganhar 4 mil. Mas cabe à mesa tomar decisão sobre o aumento do salário dos vereadores. Pela ordem, vereador Jair Júnior. Senhor presidente, respeito a opinião de Vossa Excelência, entretanto, o regimento interno não prevê a possibilidade de a mesa arquivar projeto. O regimento interno deixa claro que, a respeito da constitucionalidade e da legalidade de um projeto, somente a Comissão de Constituição pode se manifestar. E a Comissão de Constituição já se manifestou favorável à tramitação desse projeto. Só para concluir, senhor presidente, se me permite. Em relação à diminuição do repasse também, a gente entrou com recurso de acordo com o regimento interno da Câmara, subscrito por 14 vereadores, e esse recurso tem que ser posto em votação, senhor presidente. Cabe ao presidente colocar o recurso em votação, já que a gente está seguindo o regimento interno. O regimento interno prevê que, ao um parecer de arquivamento, como teve, a Comissão de Finanças arquivou o projeto de redução do repasse do percentual do percentual que é repassado da Prefeitura, repassa para a Câmara. Do décimo. Então, foi arquivado pela Comissão de Finanças, só para concluir, senhor presidente, foi arquivado pela Comissão de Finanças, 14 vereadores assinaram um recurso para esse projeto voltar à tramitação e Vossa Excelência tem que colocar esse recurso em votação. Cabe a Vossa Excelência colocar em votação. Se Vossa Excelência não concorda, acha que é inconstitucional diminuir repasse, acha que é inconstitucional diminuir o salário do vereador, eu digo a Vossa Excelência que coloque em votação, deixa o plenário decidir e depois, se for aprovada essa lei, Vossa Excelência, com o procurador da Câmara, entra judicial para alegar a inconstitucionalidade através do MADIM. Mas cabe a Vossa Excelência não discutir o projeto, mas colocar ele à votação, porque a gente está seguindo o regimento interno. Sobre o repasse da Prefeitura, a gente pediu ao Tribunal de Contas uma consulta. A hora que chegar a consulta, eu vou colocar para vocês o que ele recebeu lá. Enquanto isso, não vou fazer isso. Pela ordem, senhor. Senhor presidente, gostaria que o senhor me explicasse ou me indicasse, dentro do regimento interno, onde diz, vereador Thiago, onde está escrito que diz que, depois de um projeto passado, aprovado nas comissões, em todas elas, ele não vai à votação. Ele só não vai à votação, gostaria que o senhor me explicasse, ele está na mão da presidência e a presidência tem... Pode ficar com o projeto os 4 anos. Isso pode. Sem dúvida nenhuma, o senhor pode sentar em cima do projeto, ficar com ele em 4 anos. Agora, o senhor não pode arquivar, e já foi discutido nessa casa de a gente mandar projetos para o Tribunal de Contas depois de aprovado, vereador Maurício. Vereador Gerson, não foi arquivado. Pelas comissões. Depois de aprovado, mandar para o Tribunal de Contas, então, não estamos fazendo o que aqui? Agora, se o senhor assume que o senhor vai ficar com o projeto sentado em cima dele, porque não quer colocar em votação, daí tudo bem. Aí nós vamos ter que pegar projetos que nós temos aqui, que também são projetos, às vezes, intragáveis, e deixar o senhor segurar. Então, o senhor admite que o senhor vai ficar com o projeto. Até o ano que vem eu vou segurar esse projeto para colocar junto com outro projeto do Tribunal de Contas. Então, ninguém arquivou. O ano que vem o senhor pode entrar e discutir de novo. Muito bem, então, senhor presidente. Então, o senhor está sendo ditador. O senhor não está cumprindo as regras. É isso que o senhor está fazendo. Não. Vossa Excelência, se o senhor fosse presidente dessa casa, se tivesse elegido, a sua história era outra. O senhor só entrou agora com esse projeto aí porque o senhor não foi presidente dessa casa. Então, Vossa Excelência só colocou isso porque o senhor não foi presidente, porque se fosse presidente a história era outra. E vou dizer mais, se é isso que o senhor merece, 2.700, os outros vereadores aqui não merecem. Agora, eu vou colocar em votação na próxima oportunidade. E no ano que vem eu vou colocar em votação um projeto que diz assim, ó: se o vereador quiser trabalhar os 4 anos de graça, ele vai assinar um documento e vai trabalhar. Se o vereador quiser ganhar 2.000, ele vai assinar um documento, vai ser bem melhor que o seu. E vai ser à vontade de não ganhar nada. Entendeu? O ano que vem eu coloco o projeto da mesa, nós vamos apresentar o projeto da mesa, e o senhor quiser comparar o teu também com o da mesa, não tem problema nenhum. Que esse projeto do Tribunal de Contas
Se o vereador quiser ganhar 1.000, ele ganha 1.000. Se ele quiser ganhar nada, ele não ganha nada. Se ele quiser ganhar 6.000, ele vai ganhar 6.000. Então, esse projeto que a mesa vai apresentar é muito mais amplo que o seu. Pela ordem. Já que o senhor tornou isso uma discussão de mérito, que eu acho que não deveria ser, mas, enfim, o senhor é o presidente. Mas ainda acredito, senhor presidente, que o senhor tem que colocar em votação, independente do que acha, ou independente do que qualquer vereador acha, regimentalmente, o senhor tem que colocar em votação o projeto. Agora, o senhor assumiu que vai sentar no projeto. Não, não vou sentar porque eu não fico dentro da casa, na câmara, que eu trabalho na rua. Não, então, o senhor assumiu que vai ficar sentado no projeto e não vai colocar em votação. Era isso que nós queríamos saber. Não vai colocar em votação porque não quer colocar em votação. A mesa tomou a decisão, não só eu, a mesa tomou a decisão que vai deixar para o ano que vem. Cabe à mesa tomar a iniciativa. A mesa tomou a decisão inteira? Então a mesa inteira está sendo ditadora, porque não colocou um projeto em discussão sendo aprovado em todas as comissões. Isso particularmente, senhor presidente, me envergonha. Isso particularmente me envergonha, porque é um projeto que foi aprovado nas comissões, todas as comissões, e de fato nós não vamos votar. Mas o senhor faz o que o senhor quiser. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Continuamos dando os trabalhos normais da casa. Pela ordem, vereador Osni. Pela ordem, eu só quero arquivar aqui para apoiar um projeto de lei aqui, né, para a semana que vem. É 002 de 2019. Obrigado. Será arquivado. Pedido de informação número 146. Considerando que institui o programa de adoção de logradouros e praças públicas e áreas verdes, estabelece seus projetos e processos, suas espécies e limitações, as responsabilidades e dos benefícios dos adotantes. Vereador Pedro Figueiredo. Pedido de informação número 0146, vereador Pedro Figueiredo. Não vai discutir. Não havendo discussão, colocamos em votação. Pode se bater aí. Aprovado. Vereador, com a palavra. Viu? É a emenda que é para arquivar, tá? Ah, não é o projeto. Para nós melhorar. Será arquivada a emenda? Foi aprovado. Pedido de informação número 147/2019. Sobre os motoristas da prefeitura, questiona-se. Vereador Bruno Artman. Sem discussão, presidente. Pedido de informação número 0147. Autor da matéria, Bruno Artman. Não havendo discussão, colocamos em votação. Aprovada. Moção legislativa número 204/2019. Reivindica providências para que o Departamento de Trânsito de Santa Catarina, DETRAN, firme parceria técnico-operacional para viabilizar o pagamento de multas e demais débitos relativos ao veículo com cartões de débito ou crédito. Vereador Maurício Batalha Machado. Moção legislativa número 0204. Autor da matéria, vereador Maurício Batalha. Boa noite, senhor presidente, demais membros da mesa, senhores vereadores, professor Armando, Candinha, que está sempre conosco aqui. Que chute, é aqui, às vezes mesmo de óculos, às vezes a gente acaba não enxergando. Queria aqui meu boa noite a todos os líderes comunitários aqui nessa noite, cidadãos que estão conosco aqui. Senhor presidente, isso aí é um encaminhamento, porque a resolução 2016 do COTRAN 619 permite que
os órgãos estaduais firmem com cartões de débito, vereador Thiago, cartões de crédito, o pagamento dos débitos e das multas. Nós vimos lá alguns outros estados aí que já aderiram a essa resolução e eu sou favorável realmente que as multas de trânsito sejam pesadas na questão de valor, acabam sendo punitivas, vereador Bruno, mas também educativas. Com certeza, se ultrapassarmos em faixa dupla hoje, a multa é R$2.000 e poucos. Garanto que quem tomar uma multa dessa não vai tomar a segunda, presidente. Não porque ele não irá ultrapassar em faixa dupla mais. Ocorreu com um amigo meu que vive na estrada e esses dias ele comentou comigo que ele tinha muito hábito de ultrapassar em faixa dupla. Teve poucos dias atrás, na DR-282, ele tomou uma autuação dessas, vereador Bruno, vereador Ivanildo. E quando chegou o valor, ele se assustou. Então, o valor já é pesado, né? A gente sabe as dificuldades, a nossa população hoje, em relação à questão da crise financeira, está em dificuldade. A pessoa vai desembolsar aquele valor, vereador Bruno, mensalmente, ou 2 mil, 3 mil, dividido em 5, em 10 vezes, acho que o diretor tem condições de analisar. Ele acaba penalizando o motorista que fraudou, que não atendeu as normas do trânsito, mas ele dá uma condição para evitar as pessoas, vereador, tem reclamado às vezes para pagar a multa que ele é motorista e tem o dia a dia do seu trabalho, ele acaba, vereador Vone, às vezes tirando dinheiro de casa aquele valor em uma vez só. Então a ideia não é facilitar o infrator, criar condições para que ele pague, sinta no bolso, mas ele tenha condições evitando o transtorno e a dificuldade da família. Então, nesse sentido, algumas das multas, que são consideradas crime de trânsito, vereador Thiago, poderiam ficar excluídas disso, como embriaguez ao volante, algumas outras aí, os riscos de homicídio culposo, algumas... O diretor poderia deixar e ser pesada a mão mesmo. Mas as multas do dia a dia que pudessem, aí as pessoas às vezes têm 3 ou 4 multas, chegam a R$600, R$700, R$800 quando vão fazer a sua carteira de motorista, ou próprio às vezes emplacamento, licenciamento do veículo, acabam tendo dificuldade. Então, nesse sentido, a sugestão para que seja estudado e facilite a vida do nosso cidadão catarinense, como em outros estados já ocorre essa possibilidade de parcelamento. E sendo um cartão, dificilmente a pessoa deixa de pagar, porque o estado vai receber do cartão, pois é uma encrenca do cartão de débito, do cartão de crédito, com o devedor. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Matalha. Não havendo mais discussão, coloquei em votação. Não apareceu, vereador. Mas então vai lá, senhor Luiz, pode usar a palavra. Queria me cumprimentar aqui o doutor Altamira de Oliveira, pai do vereador Thiaguinho. Seja bem-vindo a essa casa, um abraço. Também tio Hélio aí, o presidente do bairro Moro do Posto. Cumprimento o presidente Vone, demais colegas vereadores, aos que estão nas suas residências nos assistindo. Em nome, quero pedir permissão para o doutor Altamiro de Oliveira, desembargador do Estado de Santa Catarina, vice-presidente do Tribunal de Justiça, em seu nome cumprimentar os demais que se fazem presentes. Seja sempre bem-vindo a esta casa, que nos honra muito. Vereador Maurício Batalha, eu lhe cumprimento pela matéria, porque é muito importante e interessante também, achei interessante. Logicamente, se você tem uma multa ali de R$1.000, por exemplo, mas às vezes a coisa aperta e você pode pagar 100 por mês, passa o cartão, deu. O Estado recebeu, o governo federal ou o município, e o dinheiro está na conta e a pessoa vai pagando enquanto às vezes ele entender que tem que pagar. Isso é ótimo. Tomara que dê liga, porque o cartão é um pagamento à vista.
para quem é o credor. Posteriormente, quem é o devedor vai pagando as suas parcelas sem problema nenhum. Então, eu lhe cumprimento pela matéria, acho fantástica. E também comentando um pouco das multas que Vossa Excelência fala, tem umas pesadas, outras que merecem até caçar a carteira. E você vai daqui a Florianópolis e eu duvido que você não veja um cidadão, uma cidadã ultrapassar na faixa contínua. Duvido. Cada vez que eu vou, pelo menos, eu sou muito azarado, inclusive uma vez, um carro da Receita Federal, que é um carro que é uma vergonha, rodou 3 vezes nas curvas mais perigosas que tem daqui a Florianópolis. Carro oficial. E eu gravei. Bati fotos. Então, é o tal exemplo, né, que um motorista de um carro oficial dá. E você vem outro de lá, logicamente, na sua mão, e sem problema nenhum, o acidente está ali e paga o preço quem não merece. E quanto às lombadas eletrônicas, eu concordo com o Bolsonaro, tem que tirar, porque você tem que ver a sinalização. Não é onde é que tem uma lombada, vai, vem e tal. Passa 40, daqui a pouco está 90. Lógico que é assim. E eu desafio alguém dizer que não é. Você passou, o pau pega. E pronto. Então, você presta mais atenção na bendita lombadinha eletrônica do que... Mas se tem as faixas, as placas, 40, 50, é só você seguir. Não precisa de lombada. É só seguir as placas. Então, é falta de bom senso, de educação e de consciência dos motoristas. Porque o bom motorista... Ele observa as placas e onde é 80, vai 80, 100, 70 e seja lá a velocidade que for. Mais uma vez, meus cumprimentos, vereador Batalha. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Luiz Marim. Próximo, vereador Osni Freitas. Boa noite, presidente Vone, meus diretores, vereadores aí que se encontram, hein? E também tudo o povo do plenário aí, a Candinha, o Armandinho, tudo o pessoal do bairro, dos presidentes de bairro que estão aí. Eu só vim aqui para, não tinha como não vir aqui dar os parabéns para o vereador Marilson Batalha, né? Um projeto muito bom. E eu também estou com um projeto de lei aí, está tramitando na casa, que para nós pagar o IPTU também pelo cartão, né? Parcelar também, hein? 20, 30 vezes, ou à vista também, né? Eu acho que isso é muito importante. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Osni. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Casas Bahia? Aprovada. Moção Legislativa número 0205 de 2019. Sugere a obrigatoriedade dos estabelecimentos de saúde pública e privada instalados no município de Lages a fixação em lugar visível a lista com nomes dos médicos plantonistas e também o nome dos responsáveis pelo plantão. Tiago Oliveira, vereador. Moção Legislativa número 0205. Autor da matéria, vereador Tiago Oliveira, com a palavra. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores. As pessoas que nos acompanham na noite de hoje, em nome do meu pai, desembargador Otamiro, que muito me honra com a presença no dia de hoje. Meu boa noite a todos. Essa matéria, presidente, a gente faz o executivo sugerindo que seja fixado os locais onde tem plantão médico, nos postos de saúde, no pronto atendimento, seja fixada então a lista dos médicos plantonistas do dia, né, para que a população tenha, de acordo com o nosso trabalho, sempre é a transparência, então que tenha acesso a essa informação importante, que muitas vezes a pessoa vai ser atendida e não sabe que é um médico que vai lhe atender e de que maneira, né, tem acesso a essa informação. Então fica a nossa sugestão
para que seja fixado em todos os postos de saúde do nosso município. A gente também pediu na questão da área privada, a gente sabe que a gente não pode legislar nesse sentido, mas também fica aí a nossa opção para que dê essa informação importante aos usuários então, do nosso sistema de saúde do município. Obrigado, senhor presidente. Uma parte ao vereador Jair. Obrigado, vereador Thiago. Parabéns pela matéria. Entramos com um projeto de lei nesse sentido no ano de 2017. Infelizmente, o projeto não foi aprovado na casa, foi na Comissão de Constituição, foi identificado um vício de inconstitucionalidade, mas a gente espera que vá para o Poder Executivo se conscientize, pelo menos no estabelecimento de saúde do município, essa moção legislativa seja aceita. Parabéns, vereador. Obrigado. Obrigado, vereador. Próximo, vereador Bruno Hatmer. Comentando, senhor presidente, os demais vereadores, toda a população que nos acompanha aqui no plenário, os meios de comunicação também. Abraço, desembargador Altamiro, que está aí nos prestigiando. Tem vários amigos hoje no plenário, Armando, Vilma, dona Candinha sempre presente, meu amigo 10, dona Maria e a Iraiane, do bairro Santa Mônica. A gente fica muito contente quando se prestigiar esta casa e as nossas ações. Queria parabenizar também Tiaguinho, isso aí vai ajudar um pouco a coibir e inibir, porventura, médicos que vão lá, batam o ponto e voltem para as suas clínicas particulares. Eu até incrementaria, colocava tipo uma luz, não sei como é que faça, cada vez que ele batesse o cartão, ficasse verde, significa que ele estava no interior do hospital, e quando ele saísse, que uma luzinha vermelha ficasse acesa. Mas acredito que, com essas medidas sendo tomadas, já ajuda a coibir um pouco. Tem meu apoio, parabéns, vereador Thiago. Muito obrigado a todos aí, uma boa noite. Obrigado, vereador Bruno. Não havendo mais discussão, coloquemos a moção legislativa em votação. Aprovado. Número 15 ainda, viu, Thiago? 15. Tenho duas moções aqui em mãos, vou ler as duas seguidas, porque se trata do... O autor é o mesmo vereador. Então, moção legislativa número 207/2019. Sugere incluir atendimentos odontológicos na UNACOM, unidade incorporada ao Hospital Geral e Maternidade Teresa Ramos do município de Laje, Santa Catarina. E moção legislativa número 206. Sugere o deslocamento da Festa Nacional do Pinhão para o terreno que seria instalado a empresa Sinotruc. Vereador Pedro Figueiredo, autor das duas moções. Em discussão, a moção legislativa é a número 0206 e a moção legislativa número 0207. Vereador Pedro Figueiredo. Então, boa noite, senhor presidente. Boa noite aos demais vereadores. Boa noite ao pessoal que estão na casa prestigiando nosso trabalho. E o pessoal que estão em casa chegando no seu trabalho pela rede de comunicações. Então, senhor presidente, fiz essa moção que sugere que se mude o local da festa do Pinhão para o terreno que seria instalada a empresa Sinotruc. Considerando que a prefeitura paga um valor elevado de R$110 mil pelo aluguel do parque, disposição. Então, e nesse terreno tem lugar para construção de estacionamento, o que irá facilitar a movimentação do veículo, além de evitar transtorno e mudança no trânsito. Então, se o prefeito pegasse, mudasse o parque de exposição para lá, a festa do peão, dá de fazer uma cancha de laço, dá de fazer altas atividades lá para a população, né? O terreno é grande, o parque, né? Então, nós temos que pensar em economizar dinheiro público. Então, pela economia que nós estamos passando hoje pelas crises, eu acho que o prefeito tem que analisar isso aí. Vamos, aplica um dinheiro hoje, mas mais para frente ele ganha. Então, o prefeito Antônio Seron, dê uma olhada com carinho para nós ajudar a população lajeana. Então, a segunda moção, a 0207/2019. Sugere que inclui atendimento odontológico na UNACOM, na unidade
incorporada ao Hospital Geral e Maternidade Tereza Ramos, do município de Lares. Considerando que na unidade não possui esse atendimento e que é muito importante para quem está em tratamento de câncer, pois sem esse acompanhamento os pacientes não podem fazer o tratamento. Hoje, os pacientes precisam fazer particular ou ainda pelas unidades de saúde, e que gera mais transtorno para eles. A nossa hora é tão difícil. Então, eu queria que a diretora do hospital desse olhada ali com carinho também. O pessoal faz só isso aí, então não precisa o pessoal que estão com câncer, fizesse o tratamento também ali, tudo num lugar só, né? Evitava o transtorno. Então, muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, Pedro Figueiredo. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Aprovado. Pela ordem, vereador Bruno Hartmann. Presidente, só queria retirar o meu nome do projeto de decreto legislativo número 007 de 2019. Faz o favor, amigo. Obrigado. Será retirado. Vereador, pode passar para os demais vereadores do que se trata ali? Fazendo favor. Projeto de decreto legislativo número 07. Tem a ver com a sessão solene que vai acontecer aqui na quinta-feira. Sobre a Polícia Civil. Sobre a Polícia Civil. É que como a gente tem duas moções, duas sessões solenes cada vereador, e já tem três assinaturas, então eu retiro a minha para mim ter duas ainda durante o decorrer do ano. Mas é só isso. Oi? Isso. Obrigado, boa noite. Obrigado, vereador Bruno Hart. Moção legislativa número 208. Moção de apoio ao projeto de lei número 113.9 de 2019 do deputado estadual Altair Silva, que constitui o Fundo de Manutenção e Conservação das Rodovias Estaduais. Vereador Lucas Neves. Em discussão, moção legislativa número 208 de 2019. Vereador Lucas Neves. Presidente, está tramitando na Assembleia Legislativa uma proposta, vereador Aida, que institui o Fundo de Manutenção e Conservação das Rodovias Estaduais de Santa Catarina. O que, que prevê a criação desse fundo? Além de uma conta específica para ter o recurso para fazer a manutenção das rodovias, esse projeto de lei do deputado Altair Silva destina, né, se aprovado, obviamente, no mínimo 10% da receita de IPVA para o Fundo de Conservação das Estradas e, no mínimo, 10% dos valores arrecadados com multas também para esse Fundo de Conservação das Estradas. Nós sabemos a dificuldade que há no nosso estado para manter as estradas. Existem vários trechos de rodovias de SCs que estão em péssimas condições e esse fundo é considerado importante para que o governo do estado destine recursos em específico para ele. Nós estamos fazendo esta moção de apoio ao fundo, porque isso tem sido feito em várias câmaras de vereadores, para que haja uma sensibilização do nosso parlamento estadual no sentido de aprovar esta lei. Muito obrigado. Obrigado, vereador Lucas Neves. Em discussão, moção legislativa número 208/2019. Não havendo discussão, em votação. Pedimos vereadores aí que falta um voto aí. Aprovado. Moção.
Moção Legislativa número 211, moção de apoio à PEC 339/2017, proposta à emenda à Constituição de autoria do deputado federal Pedro Czai. E emenda e moção legislativa número 209, parabeniza a Associação Serrana dos Deficientes Físicos pelos 24 anos de atividade no município de Lages. Ambas as moções, Amarildo Farias, com apoio de outros vereadores. Moção legislativa número 0211 e moção legislativa 0209. Vereador Amarildo, Aida Hofer, Evanildo, Maurício Batalha, Bruno Hartmann, Jair Júnior, Rosli Freitas. Em discussão. Boa noite, presidente, colegas vereadores, público presente, que cumprimentar eu, Chute, o tio Hélio, a Candinha, a Vilma, o professor Armando, enfim, todos que fazem presente e também pelas redes sociais estão acompanhando a nossa sessão de hoje. A primeira é a moção legislativa 209. Sexta-feira a ASDEF completou 24 anos e nada mais justo nós que fomos ali da comissão do marco regulatório, eu, o vereador Maurício, a vereadora Aida, que fomos lá várias vezes para verificar a questão da situação que se passou durante o ano, principalmente do ano passado e o início desse ano, e com o nosso apoio e com a ajuda também de outros vereadores, regularizou a situação. Eles já estão numa situação mais confortável do que estava antes, né, porque estava com problemas sérios, mas que precisa sempre a ajuda e apoio de toda a comunidade lagiana. Então, eles completaram, o vereador Maurício, sexta-feira, e o vereador Maurício, a vereadora Aida, enfim, todos os demais vereadores, o vereador Bruno, Ivanildo, Jair, e o professor, o vereador Osni Freitas, assinaram junto conosco ali. Então, a gente deseja sucesso aí para as DEF e pode contar com essa Câmara de Vereadores. A moção legislativa 211/2019, ela é uma moção de apoio à PEC 339/2017, proposta de emenda à Constituição de autoria do deputado federal Pedro Czai, que ela entra na questão do pacto federativo para que aumente os recursos, vereador Chagas, para os municípios. A gente vê a grande dificuldade que o volume maior dos recursos fica tudo na União e os estados, e principalmente os municípios, sofrem com isso por poucos recursos para dar conta da saúde, educação, assistência social. Então, nós estamos solicitando esse apoio, todos os vereadores assinaram junto, para que aumente o valor do FPM, que é o repasse para os municípios, e que é justo, né, vereadores? E nós precisamos realmente que o Congresso apoie realmente o mais rápido possível essa emenda. Muito obrigado e boa noite. Obrigado, vereador Amarildo. Não havendo mais discussão, colocamos as duas moções em votação. Aprovada. Requerimento número 131/2019. Realizar sessão especial de abertura da campanha Junho Vermelho, vereador David Moro. Requerimento número 0131. Vereador David Moro. Não havendo discussão, colocamos em votação. Menos. Aprovado.
Requerimento número 132 de 2019. Ao excelentíssimo senhor deputado Júlio César Garcia, presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, ao excelentíssimo senhor Carlos Moisés, governador do Estado de Santa Catarina, e ao excelentíssimo senhor Paulo Eli, secretário do Estado da Fazenda. Informações sobre as emendas impositivas dos parlamentares eleitos no mandato de 2014 a 2018 e não reeleitos para a legislatura seguinte, solicitamos as seguintes informações. Vereadora Aida Hofer. Requerimento número 0132, autor da matéria, vereadora Aida, com a palavra. Vereadora Aida, Maurício Batalha e João Maria Chagas. Cumprimentar o presidente desta casa, cumprimentar os nobres colegas vereadores, cumprimentar também todas as pessoas já nominadas pelo protocolo desta casa e as pessoas que acompanham pelas redes sociais a sessão desta noite. Senhor presidente, nós conversando com o doutor Maurício e o vereador Chagas, e por entender que o município tem algumas obras em andamento, e essas obras dependem, para a sua conclusão, das emendas impositivas dos deputados estaduais que não se reelegeram, mas que quando aprovaram as emendas, eles estavam no mandato, e também por surgir algumas dúvidas de que o governador talvez não pagasse as emendas dos deputados que não se reelegeram. E a gente sabe que nós temos aí obras importantes na área da educação e que foram feitos projetos com base nessas emendas. Então, nós fizemos o questionamento ao deputado, ao presidente da Assembleia, porque acreditamos que ele, como presidente, também possa colaborar na busca dessa resposta, ao governador e ao secretário da Fazenda. As escolas são elas. O CEIM Promorar tem uma emenda do deputado Gabriel de 500 mil, que a gente sabe que é uma obra também do governo federal e que está demorando para ser concluída. Temos também emenda do deputado Fernando Coruja, para a reforma do Valdo Costa e do Pedro Amaral, e também para investimentos em biblioteca, mobiliários e tecnologia, no valor de R$1.523.000. E também temos a emenda impositiva do deputado Narciso Parisotto, de R$300.000, para a reforma do Osni de Medeiros Regis. Nós aqui não estamos nem nos preocupando com as emendas impositivas dos deputados que se reelegeram, porque a gente entende que eles mesmos estarão lá cobrando e agilizando. O que nos preocupa neste momento é saber que os deputados que não foram eleitos, há um boato dentro da Assembleia que o governo não vai pagar essas emendas. Então, a gente quer um posicionamento no sentido de sim ou não, e também queremos saber por quê. Não tem nada a ver se o deputado não se reelegeu, mas no momento que ele fez a emenda, ele estava com mandato, e também foi aprovado pela Câmara dos Deputados Estaduais. Então, se é impositiva... Não, já foi corrigido. O senhor Janes até me alertou aqui para que eu peça a correção das datas aqui do mandato desses parlamentares, que não é 2014, mas sim 2015 a 2018. E os mandatos que eles não foram eleitos seria de 2019 a 2022. Só para fazer essa correção. Será corrigido, vereador Aida. Próximo vereador, vereador Luiz Marim. Em seguida, vereador Amarildo Farias. Cumprimento o presidente Evone, demais colegas vereadores, aos que estão no plenário, aos que nos assistem em suas residências. Vereadora Aida, eu acabei até não entendendo bem, mas eu acho que eu entendi a preocupação, a sua preocupação e dos colegas, mas só que não dá para entender.
Então, quem não se elege não precisa mais pagar conta também? É mais uma pergunta. Pode fazer as dívidas que quiser, porque emenda impositiva é impositiva. Senhor governador, tem que cumprir. É impositiva? Ou será que depois, porque você não se elegeu, não vale mais nada? Ah, vamos ter respeito com as pessoas também, né? Vamos ter respeito com os eleitores que os elegeram, depois se eles não voltaram, mas durante o mandato eles fizeram as emendas. Então, tem que vir de qualquer forma. Então, tem umas horas que parece que tem brincadeira no meio de coisa séria, vereadora Marildo. Presidente Vone, é uma coisa que não podemos aceitar. Por que muitas vezes os políticos são mal falados? Esse é um exemplo. Ó, fiz uma emenda e não cumpriu. Mas quem não cumpriu foi o governo. Mas nós estamos todo mundo no mesmo tacho, no mesmo balaio e na mesma panela. Entramos todos juntos e começa pelo vereador. Esse é o Cristo mesmo, dos Cristos. Mas, enfim, cumprimento os autores da matéria e, no meu entendimento, tem que ser cumprida. Porque é emenda impositiva. Não é disso que é impositiva. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Luiz Marinho. Se o deputado ficasse devendo na casa, eles iam cobrar, né? Pela ordem, pode continuar, vereador Marildo. Desculpa, eu estava atendendo a vereadora. Obrigado, presidente, colegas vereadores, público presente. Parabenizar a vereadora Aida pelo encaminhamento ao governador e ao presidente da Assembleia Legislativa, porque eu estive no começo do ano na Assembleia Legislativa e também a deputada Ana Paula Lima, vereadora, destinou 250 mil até para a Vilma estar aqui, que é líder comunitária do bairro Dom Daniel, para a ponte ali do bairro Dom Daniel. E está contemplado, se puder incluir, está contemplado, eu verifiquei, e o compromisso da Assembleia Legislativa é de manter, porque a deputada Ana Paula, por exemplo, era deputada estadual, foi candidata a deputado federal, está ali para ser julgado nos próximos dias, pode sim ainda retornar não, pode ir para a Câmara Federal, porque vai ser julgado pelo TSE. Então, parabéns pela matéria, é importantíssimo. E nós temos que cobrar também, porque o compromisso foi assumido, tanto da Assembleia Legislativa, e quem assumiu o governo do Estado tem que assumir esse compromisso também, porque quem estava, digamos, com mandato naquele momento, quem destinou as verbas foi esse deputado. Inclusive, no começo do ano, eu me lembro, o vice-prefeito estava em prefeito exercício, o Juliano Polesi, assinou todos os compromissos, foi encaminhado para a Assembleia Legislativa a questão da ponte lá do bairro Dom Daniel. Então, eu estive lá e eles disseram que ia assumir. Mas a gente tem que fazer esse papel, está de parabéns, é de cobrar realmente para que seja executado a questão das emendas impositivas. Pois não, vereadora? Vereador, eu não tinha conhecimento desse fato, da emenda, né, para a ponte do Dom Daniel, eu apenas tinha conhecimento das questões da educação. Uhum. Então, acho que é importante incluir também, se a casa entender que dá. E se mais algum vereador tiver emenda também de deputado que não se reelegeu, a gente pode colocar e aprova e vai num pacote só. Tranquilo, eu agradeço. Então, a gente pede ali a... Será incluída essa, então, vereadora? Isso. Estamos discutindo essa, incluímos essa. E as incluir essa, não... então, do, tá? Isso. Do vereador. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereadora. Obrigado. Até mais. Obrigado, vereador Marildo. Não havendo mais discussão, colocamos em votação o requerimento número 0132. Com a ressalva do vereador Amarildo. Pela ordem, vereador... Aprovada. Tá ok. Pela ordem, vereador Gerson. Senhor presidente, gostaria de me valer do regimento interno e, como o senhor disse, até me mandaram uma mensagem: cuidado que o microfone fica aberto e o pessoal assiste, senhor presidente. Eu vou espernear. Se é o mesmo assunto, a matéria é vencida, vereador Gerson. Não, senhor. Se quiser discutir, pode discutir no lugar do partido. Não, mas não é o mesmo assunto, senhor. É o mesmo assunto, mas eu estou me valendo do regimento interno, senhor presidente.
Gostaria, como diz o regimento interno, que eu posso pedir que insira em ata a declaração do presidente, onde o presidente diz que ele e a mesa decidiram que não vão colocar em votação o projeto de lei 009/2019. Obrigado, senhor presidente. Vereador Gesso, tem projeto na Câmara dos Deputados Federal com 11 anos que está na gaveta. Então, a hora que, o ano que vem você vai ter oportunidade de arrumar. Já assunto encerrado. Vossa Excelência, assunto encerrado. Passamos agora, então, ao horário do partido. Vereador Gesso, passamos ao horário do partido. Próximo partido, Cidadania. Se for a mesma matéria, está vencida a matéria. Não, matéria vencida, não vou dar a vossa palavra. Tem no horário do partido, Vossa Excelência falar. A matéria já foi vencida, vossa Excelência. No ato, você podia ter discutido. A mesa não vai colocar em votação. O senhor não vai colocar em ata o que eu pedi? Não, em ata eu vou colocar. Não, não. Em ata é colocado. É colocado em ata. Senhor presidente, vou repetir. Vou me valer do regimento interno, onde diz que eu posso pedir que se inclua em ata um documento ou uma fala que diz o seguinte. Onde o presidente, gostaria que incluísse na ata de hoje, onde o presidente diz, abre aspas, onde o presidente diz que ele e a mesa decidiram que o projeto de lei 009 não irá à votação. Ele será e a mesa. Obrigado, senhor presidente. Irá em votação e não será arquivada. Não irá em votação. Não, o senhor falou que o projeto de lei não ia à votação esse ano e nem o ano que vem. O ano que vem nós vamos abrir. Não, esse projeto que o senhor falou. Gostaria que colocasse não, em ato. Coloque ato, senhor. Obrigado. Vereador Maurício Batalha. Senhor presidente, aqui, boa noite aos senhores vereadores, ao Elton, que está aqui sempre conosco, a Vilma. Está sempre ali conosco, obrigado pela presença. Tio Hélio, Morro do Posto, né, de São Pedro. O Márcio Steffen, né, está sempre nos acompanhando aí, às vezes nos locais, sempre sugerindo ideias, nos cobrando posicionamentos. Acho que é importante a participação do cidadão, do eleitor. Vim aqui dizer que, em conjunto, vereador Gerson, nós temos conseguido muitos ganhos para a região e para o município. Numerar rapidamente aqui, tivemos a questão do quinto andar, a regional de saúde ficou aqui com a sua regulação, questão do internamento do Teresa Ramos, que já não está tão bem de novo, já tem, o vereador Lucas vai falar sobre isso, a gente tem acompanhado, vereador Chagas, as dificuldades, foram inúmeras vitórias. E outra, não poderia aqui, que todos os vereadores firmaram, pedido nosso, foi que o Ciretran de Lages não fosse encerrado a contratação de terceiros, né, que hoje ele é aberto das 8 às 18, 19, sem fechar o meio-dia, onde as pessoas fazem seus documentos dos veículos, recolhem seu IPVA, carteira de motorista. Quero agradecer aqui a Sandra Mara Ferreira, diretora do Detran, que nos respondeu, né, informando que, quanto ao Ciretran de Lages, não houve alteração na manutenção dos 10 terceirizados. Quanto ao Citrans, de Otacílio Costa, Anitta Garibaldi Correia Pinto, não houve alteração, permanecendo um servidor terceirizado em cada setor. E que o Citran de Bom Retiro, houve a perda de um terceirizado, mas neste mês de junho seria reposto. E iria ser encerrado o contrato. O nosso pedido aqui foi mais uma vez atendido. Eu acredito que o nosso documento, o nosso empenho, a nossa discussão acabou auxiliando a que se mantivessem os servidores até a nova licitação do contrato. A gente não tem necessidade de que se mantenha esta empresa, se o governo assim desejar, mas que ela não encerre os serviços, não reduza os serviços do cidadão. A gente viu Balneário Camboriú e Criciúma, que acabaram encerrando os contratos lá na época, as filas que geraram. Hoje, em torno de 750, 800 pessoas são atendidas por dia em Lages. A ideia da época, se os terceirizados
era tirar policiais das investigações, trazer para o setor ou atender no máximo 250 atendimentos diários. Seria o caos, vereador Lucas. Ainda bem que o governo tem ouvido, né? Que a gente agradeceu em público o governador da questão de que nós não conseguimos acesso ao Estado na saúde. O governador em 2 dias, só uns 30 segundos, senhor presidente. O governador, em 48 horas, marcou, agendou e nós fomos à reunião, né, resolvendo algumas questões da saúde, do CITRANS e das questões de trânsito da região foram atendidas e várias outras. Então, ao menos estão ouvindo, né? Às vezes erram no posicionamento, erram no que falam, mas verificam o erro e não é feio, né? Porque ninguém tem compromisso com o erro. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Maurício Matalha, partido PR, vereador Ivanildo. Senhor presidente, senhores vereadores, quero cumprimentar aí o Kixute, esposa dele, que estão nós assistindo aí o nosso trabalho, tio Hélio, Gandinha. No nome dela eu quero cumprimentar todo o plenário, né, que vem nós assistindo. Hoje a gente tem que falar também das coisas boas, né? Foi pedido, né, para fazer uns remendos lá na Batistela, na Marginal 116. O prefeito atendeu lá, já está bem bonito lá, estava olhando, hoje de manhã estava olhando, né? E também cumprimentar o pessoal lá do DENIT, que ajudaram a concluir. Então a gente tem que falar de coisas boas também. Não só de vir. Eu estou achando assim que parece que os vereadores dessa gestão, nas outras gestões, a gente assistiu muitas sessões aqui, presidente. E nós também elegemos dois presidentes nesse mandato. Nós, vereador nenhum, estava investigando. Os comissionados têm que olharem hoje que eles estão trabalhando, fazendo trabalho para nós. Vejam um tipo dos vereadores hoje. Eles não aceitam uma derrota. Aí fica complicado, né, senhor Luiz Marinho? Veja bem que quando o senhor conduziu tão bem essa casa, como o Vone também está, dona Aida, vereadora, né? Eles conduziram bem, mas eu estou achando também um bom trabalho que o nosso presidente está fazendo. Por quê? Porque ele foi um presidente de bairro. Está fazendo um bom trabalho aqui para nós. Eu acho assim que quando tem algumas roupas sujas, chame a mesa lá, ó. Nós estamos à disposição de qualquer vereador. Mesmo até comissionado tem ido conversar lá com o presidente. Eu tenho percebido, estou acompanhando. Agora, eu acho que quando um vereador se elege, ele passa trabalho para o povo que mais estão necessitando, estão pedindo para nós, acudir eles. Agora, não nós investigar as pessoas que estão trabalhando, estão prestando trabalho para nós aí. Porque jamais um dia eu vou falar de alguém que prestou trabalho para nós. E eu acho que esse é um dever de um vereador. Vou arrumar um serviço aí para fazer para a comunidade. As comunidades estão desacatando nós. Ontem eu estive ainda lá no Ponte Grande, lá. As pessoas não estão contentes. Eu acho sim que nós, vereador, devemos, de domingo a domingo, ir achar serviço para fazer para a comunidade nossa de Lardes, tão carente que está. Eu acho que é isso que nós devemos de fazer. Agora nós não temos que olhar salário de comissionado, de vereador, como tem, sai cada boato nessa legislação nossa, que eu estou até preocupado, muito preocupado. Porque até hoje eu não fiz, não vi ainda uma pessoa, um assessor meu fazer uma fofoca que venha parar no meu ouvido, porque não entra dentro da Câmara de Vereadores. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Ivanildo. Próximo partido, PP. Vereador Luiz Marim. Desculpa, senhor Luiz, desculpa. Pedro, podemos trocar? Pode ser? Trocamos? Desculpe, o plenário concorda? Deu. Então, entrou em votação e foi aprovado. Vereador Pedro, é que Vossa Excelência já disse que quando me cede, eu aceito de bom grado, né? Grande parceiro. E, logicamente, eu vou usar 3 minutos, porque metade do tempo é do meu colega Lucas, mas às vezes ele libera. É que ele anda muito nervoso, mas nós vamos chegar lá.
devagar que nós vamos chegar lá. Eu até nem ia fazer uso também, vereador Lucas, do horário do partido, mas colaborando até com o vereador Ivanildo, Vossa Excelência está coberto de razão. Eu estava na presidência, perdemos a eleição e assim é a democracia. Perdemos a mesa diretora e deu. Por isso eu vou ser contra alguém? Não, eu vou ajudar o que eu puder, tocar essa casa, ajudar meus colegas que necessitarem da nossa ajuda, porque eu tenho defendido tantos vereadores, que é uma coisa de louco, e de repente eu não sei no que o vereador Ivanildo está se referindo, mas deve ter algum fundamento por aí, que depois eu quero conversar com Vossa Excelência, vereador Ivanildo. Porque eu acho que nós devemos ter ideias, cada um ter o seu partido, discutir o que for preciso, mas tem que ser um time unido, um time que quer o bem, que quer o bem de Lages, do povo lagiano, inclusive, como Vossa Excelência fez, defendendo o executivo quando merece, quando ele faz as coisas. Você tem que defender. E nós estamos aqui para cobrar, vereador Gerson. Para cobrar também e para elogiar, porque de repente, se não vir aí numa briga de foice no escuro, que quando vê, a coisa está feia, vereador Chagas. Mas eu quero conversar depois com Vossa Excelência, vereador Ivanildo, para saber o que porque deve ter acontecido alguma coisa estranha. Então, gente, vamos nos unir, vamos fazer a coisa andar, vamos fazer com que o povo fique alegre com os representantes que eles têm nessa casa, né? Porque às vezes 40% ou 30% ou 10% mete a ripa, mas tem outros 80% que acham que o vereador é importante, porque ele faz um bom trabalho mesmo. Faz, se preocupa, atende, enfim, é daí por diante. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Luiz Marinho. Então, agora passamos o horário do PSD, Pedro Figueiredo. Queria que o pessoal passasse o projeto das hortas da educação para nós, por favor, passasse o vídeo. Cuidar da horta se tornou uma atividade comum na rotina dos estudantes da rede municipal. A prática, que iniciou depois da inclusão da disciplina de sustentabilidade na grade curricular, tem conquistado a atenção dos alunos e da comunidade. Desde que a gente ganhou essa horta, ela cresceu, nós até o colheito para fazer os lanches. Então, as hortas escolares, elas fazem parte do componente curricular de sustentabilidade e todos os professores desenvolvem atividades nesses espaços semanalmente com todas as turmas. Muitas escolas da rede municipal de ensino têm aderido à proposta, com auxílio da Prefeitura de Lages, que comprou materiais para a prática da disciplina com os estudantes. Então, senhor presidente, queria me dar meus parabéns pela secretária da Educação, pelo trabalho que está fazendo pelas hortas comunitárias nos colégios, né? E outro aqui também, senhor presidente, vou lhe dar os parabéns pelo projeto que o senhor vai trazer nessa casa aqui, logo mais, quem quiser doar seu salário, doa, quem quiser dar R$1.000, R$2.000, dá. Agora não adianta perder uma eleição, está coçando o cotovelo. Perdeu, pega a mala e vai embora. Perdeu, pega a mala, não adianta chorar. Perdeu o jogo, não conseguiu os votos, não adianta vir querer bater aqui, jogar para o lado, jogar para cá, querer bater no presidente. O presidente foi eleito para resolver. Ele que se sabe se a lei permite, ele sorta ou não sorta. Sou a favor, senhor presidente. Se a sua lei está permitindo o senhor não sortar, transmitir o projeto, o senhor acha que não deve transmitir esse mês, transmitir o mês, o senhor está certo. Concordo com a sua excelência. Concordo. A mesa, por que existe uma mesa? Para definir. Se não precisasse de mesa, não precisava você estar sentado aí. Eu acho que tem que ver as coisas. E sou a favor, tem que melhorar para a nossa cidade. Quem quer doar seu salário, doa o seu salário. Dê com bom coração. Para ajudar a administração, o que for preciso, a doação com ação
a casa carente, o que for. Agora não adianta vir nessa tribuna aqui, quer derrubar todo mundo. Vamos pensar em projeto para a nossa cidade. Vamos pensar em melhorar a nossa cidade. Vamos pensar em trazer coisa boa. Mas não, só quero puxar o tapete do outro. Vamos ser parceiro, nós fomos elegidos pelo povo. 165 mil habitantes nós temos hoje. Sem ficar até feio pela nossa cidade. Vindo dessa tribuna começar a discutir para lá e para cá. Vamos pensar em melhoria pela cidade. Projeto, asfaltamento, buraco nas ruas. Você tem valeta, colocar a tubulação, vamos pedir, vamos ajudar a população. Trabalhar pelo povo. O povo paga seu imposto, aonde que paga nós que estamos aqui trabalhando? Então vamos lutar. Agora aqui, quero pro projeto para baixar ali para o salário, para 1.000 e pouco, 2.000, não sei. Vamos, traga essa lei, senhor presidente. Traga essa lei para nós votar. Essa é uma lei especial. Quem quiser doar tudo salário, faz a doação. Quem quiser dar 1.000, dá 1.000. Quem quiser dar 2, dá 2. Comece, que comece agora. Se a lei permitir, já começa agora, começa na próxima. Não adianta vir na tribuna aqui conversar fiado. Nós somos pagos pelo povo. Às vezes muita gente não está em casa assistindo agora a nós, pela rede de comunicações, que já cansou. E o povo vai cansando. A mesma coisa começar a velha política. Chega na velha política. Não é a velha política. Tem que mudar é o povo. O povo tem que ajudar a população. O povo tem que dar democracia. As coisas têm que melhorar. Eu sou cobrado. Eu ajudo, a população me procura, eu ajudo. Ajudo com bom gosto. Faço o meu trabalho, toda a vida fiz. Hoje ainda de manhã puxei uma mudança, ainda a pessoa não tinha nem condição. Peguei e fui lá e busquei, com bom carinho. Eu garanto que Deus lá em cima está olhando, vai me dar o dobro. Vai ajudar. Então acho que temos que pensar, vamos pensar em melhoria para a nossa cidade. Vamos lutar, trabalhar em conjunto com os 16 vereadores. Que é um jogo, se perdeu ali agora, perdeu, vamos votar. Perdeu, vamos votar, tudo normal, os 15 de novo, 16 com o presidente. Perdeu, perdeu, tenta na próxima. Não ganhou na próxima, pega a mala e vai embora. É assim que funciona. É um jogo. Vocês concordam comigo? Se você tem serviço prestado, ajudando a população, você vota. Se você não tem, você não vota. Você tem que pensar tudo isso. Tem que ajudar o povo. Não adianta vir aqui querer fazer mídia, rede social, para lá e para cá, aqui não adianta. Tem que prestar serviço, pessoal. Fazer projeto, pensar na cidade. Mesma coisa que diz que o prefeito não fará. O prefeito faz bastante coisa. Tem bastante coisa. Também falta alguma coisa ajeitar, mas tem bastante coisa boa. Nossa cidade tem bastante coisa boa. E bastante. Tem alguma coisa a fazer? Tem, não vamos dizer que não tem, que tem. Mas também tem bastante coisa boa. Vocês entrem para ver tanto de obra que está saindo aí. E vai sair muito mais. E muito mais o prefeito vai trazer. Vai sair obra riveria. Daqui uns dias vai começar o soltamento das ruas aí, onde passa a linha de ônibus. Cada vez vai melhorar a nossa cidade. E vai melhorar bastante. Eu só dou uma tarde pública, semana passada, faz uns 15 dias, o senhor esteve visitando lá, né, vereador? Esteve visitando a nossa cidade. Olha que algum tiver alguma dívida aí, pede para o líder do governo apresentar as obras também, que o líder do governo tem que se mexer, traz aí, mostra aí para os vereadores aí. Tem que trazer, mostrar as obras. Está representando o partido, tem que trazer as obras para mostrar para a população também. Tá? Líder do governo é ele. Eu sou líder do partido, vereador Chagas. Não, mas quem transmita na casa é ele. De líder do governo, ele que vai para lá e para cá com o prefeito, cai dos projetos. Então a coisa é assim, não adianta. Não adianta vir para lá e para cá, vamos trabalhar, vamos lutar. E também queria me dar meus parabéns ao seu Luiz Maria pelo ano da presidência que ficou nessa casa.
pelo ótimo trabalho que fez. Sempre fico admirado pelo trabalho do senhor Luiz Mari, deu do tempo que ele era secretário. Tempo que era secretário, fazia um ótimo trabalho. Na minha região, aquele parquezinho que tem lá, um parque pequeno, mas temos contente, foi do seu tempo que o senhor arrumou lá. O senhor ajudou a comunidade lá. Hoje a comunidade sempre está comentando pelo trabalho que o senhor fez no meio ambiente lá. Arrumou o parquezinho, não tinha nada. Nossa região, a região é uma região carente, estava abandonada. O seu Luiz Marinho era o secretário, foi lá, e levou com orgulho, né, seu Luiz? Levou com orgulho. Pessoal, pelo trabalho que fazia no meio ambiente, secretário, né? Então a gente tem que admirar as pessoas pelo trabalho que faz. E eu sempre digo, vamos trabalhar pela nossa cidade. Vamos pensar na nossa cidade, uma cidade melhor, cada vez mais bonita, mais linda. Se falta 10 ruas, vamos pedir para o prefeito, soltou uma, falta 9. Tem um problema lá, vamos em cima do secretário. Vamos cobrar o secretário. O secretário é pago para resolver, ajudar a população. Se está faltando, vamos em cima, liga. Se não cobrou, liga para o prefeito. O secretário não está me atendendo, eu garanto que o prefeito já chama o secretário e já cobra. Assim tem que ser. Assim que tem que administrar a cidade. Com honra, com orgulho. Não vim aqui começar a brigar. Daí a cidade não vai. Daí a população, amanhã lá a imprensa está cobrando. E nós temos que pensar aqui em parceria, a levantar a cidade de Lages. Nós temos representando aqui 165 mil habitantes. Nós, 16 vereadores e o prefeito de Lages, somos representantes da cidade. Somos fiscalizadores da nossa cidade. É com orgulho. Mesma coisa, o vereador Lucas fez um vídeo lá, gostei do vídeo dele. Hoje estava, soltou o vídeo, foi lá, cobrou. É isso que o papel que o vereador tem que fazer, que nós fazemos aqui na casa. Temos que cobrar. Temos que lutar de atrás, percurar, buscar. Os CI, igual nós fazemos uma visita com o vereador Maurício, o vereador Lucas, no CI aí, na unidade de saúde. Vamos buscar melhoria. Chegamos lá, perguntemos na unidade de saúde o que é que falta, o que é que não falta. Nós temos aqui é para ajudar, não para estrovar. Nós temos aqui para buscar melhoria. Melhoria, levar para o prefeito, para a secretária. Vamos melhorar. Se aquele posto de saúde está faltando uma cadeira, vamos tentar levar aquela cadeira. Se está faltando um toldo na frente, vamos pedir o toldo também. O ICI também. Esse dia nós tivemos no ICI no Vila Marisa lá. Então, o pessoal lá, os pais, querem um banheiro. Até a secretária ficou fazer um projeto, dar os materiais lá para os pais fazer. É assim que funciona. Se você passa num lugar, tem uma rua emburacada, vamos tirar uma foto, ligar para o secretário. Está ruim essa rua aqui, secretário. Venha resolver a população, paga seu imposto. É assim que funciona. Vamos pegar e trabalhar para a nossa cidade. Eu fico orgulhoso, porque eu sou um lajano. Eu sou orgulhoso de morar na minha cidade. Eu amo a minha cidade. Com orgulho. Com orgulho. Sou criado lá na região sul, no bairro Santa Clara. Uma região carente, mas sou orgulhoso da região onde eu moro. Tenho orgulho pela minha região. E que Deus quiser, ela vai crescendo. Faz 15, 20 anos que nós precisávamos lá aumentar a creche. Está sendo aumentada. Cobremos o prefeito, vereador Lucas. Cobremos, está sendo aumentada a creche. Graças a Deus, daqui um dia vai ser inaugurada. Mais 20, 30 crianças que vão entrar lá. Quantas mães esperando para poder trabalhar lá? Quanto tempo? Isso aí na nossa região é uma conquista. Tem gente que admira isso aí, que vão falar assim, meu Deus do céu, vão inaugurar essa creche nova, um aumento, uma sala, uma cozinha e um banheiro. Mas é um orgulho. É um orgulho. Para a minha região, eu fico orgulhoso do prefeito ter feito isso aí. Cobrei, lutei, corri atrás e com orgulho. E eu sou pago para cobrar, para correr atrás. Sou pago para representar. E volto nessa tribuna quantas vezes for necessário. Vou defender o povo lajano. Vamos trabalhar para a nossa cidade. Vamos lutar.
Vamos pensar, igual agora o pessoal começa amanhã, agora o mês que vem, a festa do peão, o recanto do peão. Vamos pensar, estão pintando lá o terminal, vamos deixar a nossa cidade linda. Eu garanto, veio um turista de fora, fui lá na cidade de Lages, mas estava bonito aquele recanto. Não é lindo? Nós representantes da cidade aí, a nossa cidade, o pessoal falando, indo embora falando, mas que coisa mais linda. Estava lá, estive no recanto, bem organizado, lindo. Não tem coisa melhor. Sempre eu digo, vamos trabalhar pela cidade de Lages. Não adianta vir aqui discutir nessa tribuna. Vamos lutar, cobrar o secretário, se tem uma melhoria nas ruas, vamos melhorar. É um calçamento, vamos melhorar. Temos que melhorar a nossa cidade. Para mim é um orgulho aqui a nossa cidade. Vamos lutar para cada vez deixar mais linda essa cidade. Avenida Jorluz, lá o prefeito prometeu que vai sair. A região lá, uma região cresceu bastante. Vai ser um orgulho aquela avenida. Uma avenida movimentada. Vai crescer mais, cada vez vai crescendo mais. Sempre eu digo, se tem 10 já vai ficar 9. A Frei Nicodemos vai ser feito. Tantos tempos o pessoal esperando, estão me cobrando. Eu digo, calma que tem o seu tempo. O prefeito prometeu, vai sair essas obras. Eu garanto que vai sair com maior orgulho. Então, cada vez a gente está aqui, vai lutar mais, vai trabalhar mais, que foi preciso, a gente está aí para representar o povo lajano. Meu gabinete sempre está lá, aberto, pessoal que precisar, só chegar lá, tem uma disposição que a gente poder ajudar, vai ajudar. A gente não está lá para enrolar ninguém, a gente está lá para representar, ajudar, trabalhar pela comunidade, seja qual é bairro que for. Temos 76 bairros. Então a gente é vereador eleito pela cidade, não pelo bairro. Tem que trabalhar em toda a cidade. Representar a nossa cidade. Buscar melhoria para a cidade. Cobrar do nosso prefeito, ó, prefeito, tem que fazer tal isso. Eu garanto que o prefeito recebe tudo o pessoal lá com bom gosto, com bom carinho. Eu admiro pelo prefeito, trabalhador nosso prefeito, representando a nossa cidade. Para mim ele está fazendo um ótimo trabalho, trabalhando bem, que não é assim administrar, só chegar a administrar a cidade, que hoje não vem muitos recursos, mas eu garanto que logo, logo vai sair uns recursos, cada vez vai melhorar a nossa cidade. Então, a gente está à disposição. Fico muito obrigado ao senhor presidente. Obrigado, vereador Pedro Figueiredo. Agora, PSDB, vereador Bruno Hart. Dispenso. Dispenso. PSC, vereador Chagas. Por até 3 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhor presidente, como o Thiago saiu, vereador Thiago, eu tinha solicitado a ele, senhor presidente, eu tinha solicitado ao Thiago, vereador Thiago, que me cedesse 5 minutos do partido, ele me cedeu, mas ele saiu sem avisar, que eu gostaria de usar nos 3 minutos. E é mais... 3 minutos, ah? 3 minutos, vereador. É, mais três dele, tá do MDB. Só um pouquinho. É, do MDB, só um pouquinho. Pode ceder o vereador, os 3 minutos, vereador Thiago, ao vereador Chaga? Ok, então pode usar. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, hoje à tarde, estivemos na inauguração do laboratório focado na radiação da tuberculose animal. Na tarde de hoje, presidente,
a inauguração, inaugurou o laboratório focado na radiação e tuberculose animal, hoje à tarde. O objetivo principal, até gostaria que, que fosse mostrado as fotos lá, vocês estão vendo as fotos, foi tirado lá, quero dar parabéns à Prefeitura Municipal, todo o laboratório, pessoal do CAVE, e o Prefeito Municipal pela iniciativa. Porque é importante, hoje está começando toda a raiva que está começando em Santa Catarina de volta. Lá, principalmente, graças a Deus, não tem nenhum. Mas todos os animais, você, vacinado no ar, seu presidente, e o prefeito vai dar as doses iniciais, todas as doses iniciais contra a raiva, o prefeito entre a equino, cavalo, porcos, tudo vai ter a vacinação em Lages. Tudo por conta da Prefeitura Municipal de Lages. Isso é importante. E aí diz que o prefeito não faz nada ainda, né? Considerando as doenças erradicadas na década de 70, focos de tuberculose e rebanhos catarinenses foram encontrados recentemente que deixam em alerta as autoridades ligando o tutor. Com essa preocupação, o município de Lages dá um grande passo inaugurando o primeiro laboratório da região serrana, credenciado pelo Programa Nacional de Controle de Radiação de Tuberculose Animal. O laboratório hoje foi plantado no Centro de Zoonoses. A implantação foi através de parceria entre a Secretaria Municipal da Agricultura e Pesca e a Secretaria Municipal da Saúde, com recurso próprio. O local recebeu todo o equipamento com aparamento para realizar exames que apontarão incidência de duas doenças de animais. Foco. Principal beneficiar pequenos médicos, os médios pecuaristas, principalmente os produtores de queijo serrano. Para conseguir a realização de exames gratuitos, os produtores devem deslocar até a Secretaria da Agricultura com relação de animais e seres animados, seres examinados e solicitar atendimento próprio técnico da Secretaria até a propriedade rural aplicar os testes a fim de obter o diagnóstico. Os animais infectados serão encaminhados à Companhia Integrada de Desenvolvimento Agrícola, à cidade de Laje, onde se devia ter providência de regulamento tomado. Senhor Presidente, muito tempo atrás, o prefeito de Laje perdeu uma eleição por causa do Brincos. Foi dado. Perdeu uma eleição, tempo atrás, por causa do Brinco, e disse que o prefeito não tinha nada a colocar o Brinco dos animais. Mas acontece que hoje, o Estado tá matando vacas surrupiadas, vacas, animais que são roubados, vaca que não tem brinco. É coisa, mas tão, a cidade está tomando providência junto com o Estado para que todas as vacas, como animais que não têm o brinco suficiente, será eliminado. Vai evitar, porque não sabe de onde que vem, se essa vaca é roubada ou não. Foi difícil, sim, para os agricultores querer, não querer o brinco, porque tinha que pagar, tinha que ter um controle maior. Mas esse controle hoje, está ajudando a SIDASC de lá, a SIDASC, e está ajudando para nós comermos uma carne melhor e ter uma carne melhor para um porco, galinha, essas coisas, para ter e não ter mais radiação da raiva. Porque hoje, em Painel, um amigo meu veio de Painel, a vaca dele pegou a raiva. Aí foi ver vários bezerros que tinha lá, o morcego estava mordendo. E aonde tiver morcego, pessoal, na casa de vocês, tiver um morcego, achar na rua, não pegue com a mão. Use uma luva, use alguma coisa, porque esse animal que morreu, esse morcego pode ter morrido pela raiva, já tem a raiva e já tem passado para os animais. Esse controle de animais vai ser de gratuitamente, presidente. Não vai ser cobrado nada. Ah? Não, obrigado, eu agradeço. E são uns 30 segundos. E não vai ser cobrado nada. As doses da vacina vão ser doadas tudo para a Prefeitura Municipal de Lages. Com o maior prazer. Então eu gostaria... Os 3 minutos, presidente, aí para o vereador Chagas e o vereador Bruno Hartmann também quer discutir sobre o tema.
Então é isso que é importante. Obrigado ao Bruno e ao senhor. Eu quero pedir desculpa quem toma água por causa da rádio, por causa de um câncer que eu tive. Então, às vezes em quando me atrapalha um pouquinho, mas isso é normal para quem teve câncer em Goiânia. Pois não, vereador. Não, só vou complementar sobre a raiva que a Vossa Excelência estava falando. Apesar de ela estar controlada na área urbana, ela não está controlada no ambiente rural. Aliás, nunca vai ter uma zoonose que seja totalmente erradicada ou controlada, porque não tem como você fazer uma campanha de vacinação no meio do mato para tudo que é animal que você encontrar, mamífero. E só para contribuir também sobre os morcegos, quando encontrar algum morcego no chão, morto ou vivo, não manuseie nem com luva. O animal só está no chão porque ele está doente. A única defesa do morcego é a mordida. Então chame o pessoal do Centro de Controle de Zoonoses. Não deixe também o seu cachorro ou gato brincar, porque ele vai ter que passar por um acompanhamento por 90 dias também, se ele morder aquele animal ou brincar com aquele animal, porque ele pode estar sendo contaminado com a raiva, como Vossa Excelência falou. Então todo cuidado é pouco. Se tiver um grande número de morcegos no chão também, uma epizootíase, como é chamado, chame o Centro de Controle de Zoonoses, que eles vão fazer a retirada de material para levar para análise, para o diagnóstico da raiva. Então era só para cumprimentar a vereadora Chagas, essa doença aí que ainda não temos cura no Brasil e no mundo, é uma doença com grande potencial letal. Muitas pessoas, se eu não me engano, são 4 ou 5 casos no mundo até hoje que salvaram da raiva e estão em uma cama, num estado meio que vegetativo. Então a doença é séria. Só vamos lembrar que os morcegos não são pragas, muito pelo contrário, eles se alimentam de pragas. Aquela aranha marrom que está na tua casa, ele se alimenta dela. Aquele escorpião, ele se alimenta dele. Aquela aranha armadeira, ele se alimenta dela. Então ele é um profundo controlador de pragas, podendo se alimentar de 1000 insetos em uma só noite. E as espécies que transmitem a raiva, todas elas podem transmitir, mas as que têm maior perigo são os hematófagos, que são morcegos vampiros, que nós temos 3 espécies aqui na nossa região, mas nem todos são pragas. Eles são controladores de pragas. Então não vamos sair matando tudo que é morcego, porque ele é essencial para o nosso sistema. E se não for controlador de pragas, tem os frutívoros também, que disseminam as sementes, fazem a polinização. Mas era isso daí, só para dar uma contribuição ao vereador Chagas. Obrigado, vereador Bruno. Esse, graças a Deus, agora tem um laboratório de graça que pode ser feito. Porque a vacina, olha bem, cada vacina, cada dose é R$80. Hoje, o prefeito Laje vai manter todas as vacinas para que não aconteça Laje perder, não poder vender mais, exportar carne, não poder fazer nada. Okay. Então, parabéns ao prefeito municipal, parabéns à Secretaria de Saúde, parabéns ao Empagre, né? Isso. Também, que está nessa região, e como a Empagre, que está com os veterinários lá no Zoonoses, né? Estão lá, estão ajudando, vão colaborar. Então, todo mundo está de parabéns pelo que aconteceu hoje lá no Zoonoses de Lages. Obrigado. Verdade, está de parabéns mesmo. Boa noite a todos. Obrigado, vereador Chagas, vereador Bruno. Próximo partido, PDT, vereador Osli. Boa noite mais uma vez a todos e a todas que estão aí no plenário, né? Tio Reginaldo aí também, né? Todos os presidentes de bairro, estão ruim da vista, não enxergo muito bem o pessoal aí, tá? A Candinha tá lá, a Candinha. Mas é isso aí, viu? Eu até vim aqui, tive uma semana passada no bairro Santa Catarina e tem um esgoto meio difícil lá para arrumar lá, né? Então eu vou dar uma lida aqui. Para determinar a secretaria e planejamento e obra, tubulação para drenagem pluvial, tubulação, esgoto na rua Orlando Ribeiro e Schmidt, no bairro São Luís. Então o presidente do bairro lá, né, o Gilmar, que é do presidente do Santa Catarina, levou nós lá e está muito difícil para sair aquele esgoto lá, né? Então, pediu uma mão e nós estamos aí para cobrar, nós vereadores, né? Porque fomos eleitos para isso, né? Para ajudar os que mais precisam. Então, pedindo para o nosso secretário, João Alberto, que dê uma olhadinha, porque é bem crítica a coisa lá, arrumar a população. Vamos agradecer vocês arrumarem essa tubulação lá.
E também vamos também falar sobre a emenda ali do Gerson ali, né, que ele quer fazer baixar o salário. Eu até concordo e eu acho que o tio Vona aí, com esse projeto Vona, eu acho que é até bem melhor ainda, né? Porque o cara pode doar e eu acho que dava até de nós entrar para baixar até agora mesmo, né? Mas não só nós sortar, porque talvez nós, nenhum vereador esteja vivo até lá, sortando uma bomba quente, coitado dos outros vereadores. Então, eu acho que é meio difícil isso aí, né? E, porque eu não sei se eu saio mais em eleição, não sei porquê, mas eu acho ridículo ficar isso aí, né? Nós soltar uma, que nem diz, uma bomba aqui na mão dos outros. Então, eu sou contra isso aí, mas dar os parabéns para o Vone por esse projeto, vai ser muito importante. Obrigado, Vone. Obrigado, vereador Osni. Passamos então agora ao pequeno expediente. Vereador Luiz Marim. Vereador Lucas. Lucas. Vereador Jean-Pierre. Maurício Batalha. Pedro Figueiredo. Jair Júnior. Vereador Ivanildo. Vereador Osni. Vereador Amarildo. Vereador Bruno Hatman. Vereador Gerson Omar. Vereador João Maria Chagas. Vereador David Moro. Vereador Thiago Oliveira, vereadora Aida. Pela ordem, a sua palavra, vereador, não é pela ordem, o senhor se inscreveu. Vereador Luiz Marim. Cumprimento a mesa diretora, nobres colegas, os que ainda persistem no plenário e os que estão nos ouvindo em suas residências. Eu só, presidente Vone, vou usar aqui só para deixar alguma coisa mais clara, porque às vezes nas entrelinhas não fica bem, né? E vereador Gerson, dois votos do PSD elegeram a mesa, mas o que eu me referi não foi nada com a sua pessoa, ali, com o partido, tá? Mas nós tivemos a infelicidade de ter dois votos do nosso, ou a felicidade, e deu, muito bem. Às vezes interpreta mal as coisas, como eu lembro da Vossa Excelência, que agora há pouco ainda houve uma discussão inflamada com o presidente, e eu recebi até um vídeo lá da cidade de Arcos, que os vereadores reduziram o salário deles, do prefeito, do vice, do secretário não, porque lá, não sei, eu nem lembro bem como é que foi, e o povo aplaudiu, quer dizer, eu vou esperar chegar a hora e daí eu vou me posicionar. Se eu concordo com salário zero, ou com 20 mil, entendeu? Daí, na vereadora Marildo, parece que a Vossa Excelência gostou, então, eu acho que é o momento, né, de inclusive, talvez, até consultar o povo, porque o vereador, eu vou te contar uma coisa, se ele pagasse aqui para trabalhar ainda, o povo não estava contente, mas é assim, né? E eu, então, fiz aquelas referências ali, para que a gente não misture as coisas, e vereador Ivanildo, eu já fui conversar com ele para entender, e vi a indignação, mas a indignação dele não tem nada a ver com a mesa, com o Gerson, com ninguém, é com as fofocas, que eu desconheço, mas ele disse que está tendo demais, e que ele já está de saco cheio, segundo as palavras do nosso colega vereador, e é muita fofoca, muita coisa, e ele disse que não está aguentando. E outra indignação, que eu até concordo com ele, disse que estava entrando um projeto, não sei o que é, na Câmara, para quem quiser se candidatar a vereador ou a qualquer cargo, ter curso superior. E eu acho que para quem se criou como eu, Bugre, Ivanildo, de pé no chão, dando topada em toca,
e tendo algum estudinho a duras penas, não pode concordar com isso mesmo, Ivanildo. Não pode. Vereador Vone, quer dizer, porque você tem que ter a felicidade também de poder estudar. Você tem que, olha, vocês veem como é que está a educação, o quanto é fácil. Se inscreva ali numa faculdade de medicina, por exemplo, para ver quanto é que é. 5-6 mil por mês. Qual é o pai de classe média que pode pagar? Ou mesmo quando você tem que trabalhar, como a gente trabalhava 14, 16, 18 horas, para fazer uma faculdade, não é fácil. E depois você tem que respeitar, porque a grande faculdade é a faculdade da vida. E eu desafio muitos que têm faculdade e que vão tocar uma empresa como o Bug de Toca. Quebra! Como o Ivanildo toca, vereador Vone e outros mais, vereador Pedro. Quer dizer, então, eu acho que você tem que respeitar as pessoas. Vossa Excelência tem razão, vereador Ivanildo, e eu só estou separando porque talvez o vereador Gerson pudesse pensar que era outro caminho, mas não é. E eu gostei daquele vídeo lá da cidade que se chama Arcos. Ótimo. Boa noite, senhor presidente. Obrigado, vereador Luiz Marim. Vereador Lucas. Presidente, eu, sobre o que o vereador Luiz Marim estava falando, o que está faltando é educação e respeito de todos os lados. Enfim, é o que está faltando no mundo hoje, vereador Pedro Figueiredo. Falta educação, respeito e tolerância, acima de tudo. As pessoas perderam, parece que perderam a capacidade de tolerar e de respeitar quem pensa diferente. Infelizmente, eu não sei a que ponto nós chegaremos com essa sociedade cada vez mais intolerante e desrespeitosa com aqueles que pensam diferente ou que fazem algo que não, a pessoa acaba não concordando. Nós vamos para um rumo não muito bom, mas enfim. Estou trazendo aqui dois assuntos relacionados à saúde. Nós batalhamos muito pela reabertura do quinto andar do Hospital Teresa Ramos. A gente acompanhou a reabertura. Acompanhamos também o desinchaço que aconteceu no pronto atendimento quando foi reaberto. Estivemos lá em vários dias e estava uma média de 3-4 pessoas esperando pelo internamento, vereador Pedro. Mas de uns 10 dias para cá aumentou muito a demanda de pessoas que nos procuram para pedir intervenção para internar. A gente explica que não é nosso papel, que existe um sistema de regulação, o SISREG. Mas as pessoas, mesmo assim, e obviamente, com aquela dor de ter um familiar, de querer buscar uma forma de ajudar, vem na gente uma esperança de conseguir um leito. Nesse momento, nós temos 11 pessoas no pronto atendimento aguardando leito. Basicamente, a situação que nós tínhamos antes da reabertura dos leitos do quinto andar. E recebo aqui diversas denúncias de pessoas que convivem lá dentro do Hospital Teresa Ramos, dizendo que o quinto andar está subutilizado, que quartos estão fechados, leitos estão fechados, que o quinto andar foi reaberto como uma forma de iludir quem não está lá dentro, denúncia que nós recebemos aqui, que pequenas cirurgias estão sendo feitas e utilizando o quinto andar apenas 24 horas, ou seja, aquela ideia de que o quinto andar poderia desafogar o nosso pronto atendimento, me parece que não está funcionando, vereador Maurício, como nos foi falado. Isso são servidores que estão denunciando. Obviamente eu vou guardar a identidade deles porque eles não querem se identificar com medo de represálias, mas o problema existe. E é só ir lá no pronto atendimento para ver que aquele problema de um grande número de pessoas aguardando leito para internar voltou. E acaba sendo um reflexo da situação do quinto andar do Hospital Teresa Ramos. Então nós vamos ter que chamar novamente a direção do Hospital Teresa Ramos aqui nesta casa para que nos explique o que está acontecendo. Recebemos a informação de que semana passada foi solicitado leito de gastro. O hospital respondeu que não tinha gastro e, na verdade, tinha gastro sim disponível como sobreaviso no sistema.
Só um dos problemas que está acontecendo. Terceiro andar com 6 leitos vagos. E mesmo assim, o hospital respondendo que não tem leito. Então, existe falta de profissionais. Novamente foi relatado que está faltando profissional. Andaram fechando leito porque não tinha gente para atender. São situações que nós estamos acompanhando, a população está nos trazendo o problema de não conseguir o leito e os servidores do Hospital Teresa Ramos estão trazendo o problema de que tem alguma coisa errada novamente e nós precisamos agir, trazer a direção do hospital aqui para dar uma satisfação para a nossa população. Vereador Luiz Marinho. Vereador Lucas, obrigado. Eu até me dei um tipo de medo diferente agora. O problema tinha sido resolvido, agora já não está mais. Mas, meu Deus do céu, olha, haja paciência para aguentar, né? Obrigado, vereador. Eu quero crer que não é, mas parece que nós voltamos à estaca zero desse problema. Vereador Maurício. Então, vereador Lucas, teremos a reunião amanhã da Comissão Parlamentar de Inquérito para definir os diretrizes e rumos agora desses últimos dias aí da CPI. E estou recebendo informações aqui de pessoas dizendo que alguns gerentes, diretores aí da área da saúde, informando que a enfermeira A, que o cidadão B, que vai ser intimado para vir aqui. Nós nem decidimos as próximas oitivas. Né? Então, dizer que amanhã, senhor presidente, que nós vamos decidir os novos rumos e as novas pessoas, se é que serão ouvidas, vereador Jair. Então, já estou recebendo, que dia que eu vou aqui? Eu disse, não, você não tem ninguém, vereador Vô, não tem ninguém ainda, porque a reunião será amanhã. Então, para deixar quem aí está sendo pressionado, alguma questão, bem tranquilo para dormir essa noite, que amanhã é que nós vamos decidir as novas oitivas e as datas. Então, já convoco também, amanhã às 17 horas, os membros da CPI. Obrigado, vereador Lucas, desculpa. Obrigado. Agora é o vereador Pedro Figueiredo. Acho que ele está vindo ali. Dispensa. Próximo, vereador Gerson. Infelizmente não, vereador, né? Tem que seguir a ordem aqui. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, presidente do exercício, vereador Amarildo Farias, cumprimento os vereadores, a vereadora, faço cumprimento especial ao professor Elton, que está aí, sempre nos assiste, seja bem-vindo, professor. Senhor presidente, vamos lá, vamos fazer conta, professor. Economia de 3% na redução do repasse em relação à emenda do vereador suplente, vereador Moisés, do PT, vereador Amarildo. 4 milhões, professor, de redução de salário de vereadores, se aprovada. Somando as duas, vereador Marinho, eu não tenho ali o cálculo do percentual exato que foi repassado na média da Câmara nos últimos 4 anos do repasse do Duodécimo, mas acredito que chega perto de 8 milhões de reais. Então, quando você fala que o vereador não pensa na população, pensa. Pensa na população, sim. Porque é esse recurso que nós vamos economizar, vereador Bruno, vai direto para a sua casa, para a rua, onde tem poeira, tem barro. Esse recurso economizado da Câmara vai direto para a construção de creche, para o seu filho ir na escola. Esse recurso economizado vai para a iluminação pública. Então, nós pensamos, sim, na população, vereador Marinho. É isso que nós estamos pensando. De fato, é isso que nós estamos pensando. Ou você acha que o Brasil, hoje, está fazendo uma reforma da Previdência porque está sobrando dinheiro? Está fazendo uma reforma da Previdência porque tentaram antes e não conseguiram resolver o problema antes. Por quê? Os gastos operacionais, senhor presidente, eles crescem nos órgãos públicos, eles crescem. O gasto com o pessoal, eles crescem. E, de fato, se nós temos a oportunidade de ajudar o Poder Executivo a arrecadar esse recurso, nós temos que fazer. Nós podemos fazer. Então, nessa linha de pensamento, digo que sim, nós estamos pensando é lá na população. É isso que nós estamos fazendo. Agora,
Se for ou não em votação, vereador Bugli, vereador Osni, esse não é um problema nosso, e aqui eu não estou discutindo se ele vai ser aprovado ou se ele não vai ser aprovado. Esse projeto, como todos os projetos de todos os vereadores nessa casa, vereador Bruno, tem o direito de tramitar. É isso que eu tenho discutido nessa mesa, vereador Pedro Figueiredo. Eu tenho discutido o direito do projeto tramitar. Eu não estou discutindo ainda se ele deve ser aprovado ou não, vereador Maurício. Nós temos que ter esse entendimento, vereador Pedro Figueiredo. O projeto a ser votado, esse, é igual a todos os seus que foram votados. Todos do vereador Jair Júnior, de todos os vereadores. Agora, vereador Amarildo, presidente, me surpreende, se for de fato verdade, que o senhor também disse que esse projeto não iria ser votado em reunião com a mesa. Porque o vereador Bruno já me confidenciou que tirou o nome dele da ata. Aliás, aprovou o projeto a ser tramitado. Agora, me surpreende os vereadores da mesa, vereador Maurício. Da mesa. E aqui, me direciono ao presidente que está ali na tribuna, presidente Vone. Presidente, eu não perdi essa eleição para o senhor na presidência. Eu perdi várias outras, vereador Maurício. Eu perdi muito na minha vida, vereador Vone, mas ganhei muito mais. E a presidência, sim, talvez, quem sabe um dia, vereador Jair. Pode? Eu nem pensava em ser vereador, hoje estou no segundo mandato. Eu nem sei se eu vou ser vereador, vereador Bugri, daqui na próxima eleição. Agora, o que eu quero, eu gostaria que os vereadores entendessem, é o seguinte, o direito desse projeto tramitar. É isso que eu peço. Esse projeto tem o mesmo direito de todos os outros. Se o mérito for discutido e reprovado, tudo bem. Vocês e nós vamos se entender com nossos eleitores. Não sou eu. Não sou eu. Quem vai se entender com os eleitores somos nós. Se votar contra, se votar a favor, depois de toda a discussão e depois de toda... Para concluir, senhor presidente. Depois de toda a discussão e de toda a tramitação, o que eu peço, senhor presidente Amarildo, que o projeto tenha o direito de tramitar, porque ele tem o direito de tramitar, como todos os outros projetos desses vereadores até hoje. Porque até hoje, até o dia 14 de maio, todos os projetos foram tramitados. Esse tem 8 sessões que não foram tramitadas. E na legislatura passada, todos foram tramitados. Obrigado, vereador Gerson. Vereador David Moura. Senhor presidente, eu concedo meu tempo ao vereador Vone. Presidente, a maioria do exercício, senhores vereadores, essa casa, vereador Pedro Figueiredo, não estou falando aqui, não quero falar da pessoa, estou falando da parte política. Eu quero deixar bem claro que toda vida que eu me pronunciar aqui não é nada contra a pessoa, é a parte política. Pois bem, nós sabemos que a Vossa Excelência, o seu projeto era totalmente diferente se o senhor fosse presidente dessa casa. Era inverso do que o senhor colocou. Eu vou dizer mais. Eu, vereador Wilson Batalha, como mais alguns vereadores aqui, tem meses que a gente gasta... Nós não temos assistência social. Nós temos para fiscalizar, legislar. Oh, mas hoje nós temos 90% assistência social. E nós que moramos em bairro, não podemos, vereador. Vossa Excelência pagou um funeral de R$3.000 para buscar um corpo em Joinville e tirou do seu bolso. Oh, imagina o senhor ganhar R$2.500, vereador Chagas, vereador Pedro Figueiredo, que eu acompanho, não estou dizendo os outros, mas os que eu acompanho, vereador Márcio Batalha. Nós temos um exemplo do nosso amigo Felício. Felício, como dizia, ele já era quebrado, mas ultimamente não tinha, tirou o gás até dentro de casa para se atender uma senhora, uma velhinha, eu estava lá, presenciei isso.
Então, eu quero dizer aqui, nós não temos assistência social, mas, infelizmente, o povo se apega a gente. Agora, o salário que a Vossa Excelência propõe, eu respeito. Eu acho que o senhor fez uma avaliação sobre essa pessoa. Porque eu não tenho condições nenhuma de ganhar 2.500 por mês. Porque eu gasto 3. Vou dar um exemplo aqui. Em um mês, eu levei uma pessoa aqui de lá 5 vezes em Florianópolis. Uma pessoa que só tinha um rim e teria que fazer uma cirurgia que tinha 2 pedras de rim. Não tinha aqui. Cobraram 35 mil para fazer a cirurgia dela. Conseguimos deixar por 12 mil. Eu tive que levar 5 vezes ela. Primeiro para consultar com o médico, segundo fazer exame, na terceira vez para fazer a cirurgia, depois voltei buscar de novo e levei lá para tirar os pontos. Então, veja bem, o vereador não é assistente social, mas infelizmente tem que estar. Agora nós temos vereador aqui que só aparece no bairro de 4 em 4 anos. De 4 em 4 anos. Esse tem que ganhar R$2.500. Esse tem que ganhar. Porque não tem nada contra a pessoa. Mas não aparece no bairro só de 4 em 4 anos. Esse é o salário que vai ter que merecer. R$2.000, que é muito ainda. Teria que ser 900. Mas nós temos aqui, vereador, nós temos uma proposta muito melhor que a da Vossa Excelência. Aprovada pelo Tribunal de Contas. A partir do ano que vem, nós vamos colocar nessa casa esse projeto. O vereador quiser trabalhar de graça, ele vai assinar um documento dizendo, eu quero trabalhar os 4 anos de graça. Ah, mas eu quero ganhar R$2.000, R$2.500. Vou assinar R$2.500. Eu quero ganhar R$6.000. O teto vai ganhar R$1.500, vai ficar livre. Agora, eu coloco uma proposta. A partir de agora, já pode doar seu salário. Pode dar, doar. Pega ali, faz igual o prefeito Seron está fazendo. Está doando seu salário. Agora, me dizer que vai economizar tanto, que veja bem. Senhor Luiz Marinho, a senhora vereadora Aida, vocês gastaram que mais 3% do repasse do prefeito? 3%. 3%. Qual é o impacto financeiro que vai dar 4%, 4,5%? Para cima ou para baixo? Não vai dar, porque essa casa não gasta mais que 3,5%. Nunca gastou. Qual é a economia? Se nós devolvemos para a prefeitura, o senhor Luiz devolveu, a Aida devolveu? Agora, hipocrisia? Pelo amor de Deus. Me desculpe, Vossa Excelência. Vossa Excelência, se tivesse ganhado essa casa, o seu projeto era totalmente inverso desse. A mesa, se o Bruno disse que ele não assinou, mas o restante pediu para que fosse segurado. Respeita a mesa. E se a mesa não quiser, eu tomar a decisão, que achar que eu vou deixar ali. No próximo ano, Vossa Excelência tem toda a liberdade. Primeira proposta da Vossa Excelência era R$900. O senhor estava nervoso, logo as eleições, que era aquele R$900. Agora baixou, agora aumentou para R$2.500. Eu acho que esse é o salário que a Vossa Excelência merece. Eu não. Meu salário, eu trabalho, eu ajudo as pessoas que não eram, vou dizer assim, não é o dever do vereador. Agora, eu ajudo as pessoas. Eu saio no bairro todo dia. Eu vou visitar os bairros todos os dias. Eu caminho para cá. Que ao contrário, tem vereador que só aparece de 4 anos. Obrigado, vereador Vone. Não havendo mais nada a tratar, pela ordem. Só quero frisar bem sobre esse projeto aí de diminuição do salário. Sou contrário à diminuição do salário, sim. Votei contra o aumento e voto contra a diminuição. Sou a favor da tramitação, mesmo sendo contrário, para a gente que se discuta aqui. Só que agora eu deixo uma sugestão, vereador. O que uma mão faz, o outro não precisa saber. Mês que vem já pode começar, dando a parte que o senhor não ocupa, devolvendo para casa. No final do ano ela volta tudo para a prefeitura. Quem quer fazer, faz. Quem quer fazer, faz. Muito obrigado, boa noite. Obrigado, vereador Bruno Hartmann. Então, não havendo nada mais a tratar, encerramos a presente sessão e convocamos os senhores vereadores para estarem amanhã às 18 horas para mais uma sessão ordinária. Obrigado e boa noite.